Promoção 25 anos da Gralac Foto e Vídeo. A cada R$100 em compras, você ganha um cupom para concorrer a uma viagem pela costa brasileira em um cruzeiro marítimo. E ainda tem direito a levar um acompanhante que você desejar. A cada real comprado, você acumula pontos no seu cartão da promoção. Junte 100 pontos e troque por um cupom. Preencha e fique na torcida. O sorteado do cruzeiro 25 anos da Gralac pode ser você. Participe! Gralac Foto e Vídeo, crescendo com sorriso.